Oi, gente! Bom dia! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Tem um bebezão aqui me vigiando. Eu vou me maquiar aqui agora rapidinho, depois eu vou arrumar meu cabelo, tá uma bagunça. E é isso, vou compartilhar um pouco aqui do meu dia com vocês. Deixa eu ver o que temos pra hoje. Fazer almoço, tem uma reunião 2 horas. À noite eu quero produzir algumas coisas, gravar algumas coisas. E aí eu vou compartilhando o meu dia e minha rotina com vocês. Se você aí gosta de vlogs, não se esquece de se inscrever aqui no canal pra acompanhar os próximos. Me conta aqui nos comentários o que vocês mais gostam, né, de ver nos vlogs, quais os próximos vídeos que vocês querem ver aqui no canal. Vão me contando tudo. Eu sei que muita gente vem aqui, tá vindo aqui só por causa do Biel, gente. Lá no Instagram, muitas ficam falando, ah, eu venho aqui nos seus stories só pra ver o Bielzinho, né? É. Vamos lá, então. Não vou nem falar o que eu tô fazendo aqui de make, porque vocês já estão cansadas de saber, né? Vou tentar fazer uma make bem rápida. Vou colocar um timer aqui, ó, de 5 minutos. Bora lá. Thank you.
acabou, acabou. Falta só o batom agora. É, já tem um bebê que tá cansado. Aquela make assim, basiquinha, simples, só pra não ficar com aquela cara de quem acabou de acordar, né? Agora, vou só dar uma ajeitada aqui, muito rápida também no cabelo. Só vou rifar um pouco de água. Ó, tô dando uma ajeitadinha assim com as mãos. Na verdade, antes de rifar água, vou pegar um pouquinho de óleo. Vou aplicar aqui em todo o cabelo. Ai, esse óleo é muito cheiroso. Vou borrifando, passando a mão assim, só pra dar uma ajeitadinha, uma reativada em algumas mechas. Piozinho acabou de abrir a boca ali, ele já abriu a boca ali umas 3, 4 vezes. Tô vendo que ele já tá com sono, então vou preparar ali pra ver se ele faz uma soneca. Já volto. Gente, agora ele tá assim, a gente olha pra ele, não precisa nem rir, que ele ri, quer ver? Vou mostrar pra vocês. Biel. Tô sério. Biel. Biel. Olha só que bonito que ficou esse cenário. Preciso explorar mais os ambientes daqui de casa pra gravar. Enfim, gente, Bielzinho dormiu. Agora eu tô aproveitando pra organizar algumas coisas aqui na minha agenda rapidinho. E já vou começar a fazer o almoço. E é isso. Thank you.
aqui, picando umas batatas. Vou fazer aquela batata que eu sempre gosto de fazer na air fry. É super prático. Eu só vou picando elas em rodelas, com casca mesmo. E aí depois eu coloco azeite, sal e manjericão. Fica bom colocar também, assim, dependendo do que você vai comer junto. Fica gostoso temperar com páprica também. Mas aqui eu acho que só desse jeito já vai ficar bom. E aí eu tô fazendo uma costelinha de porco. Como vocês viram aí, eu só temperei ela com aquele tempero pronto mesmo. Tipo, só passei assim nela, fui misturando. E aí, esse tempero pronto, ele tem sal, um pouco de alho e cebola. E aí eu só joguei ela ali na panela, no fogo baixo. E ela tá fritando com a própria gordura dela, né? Porque a costelinha de porco geralmente vem bastante gordura. E aí ela vai fritando na própria gordura dela mesmo. Nem coloquei óleo, azeite, nada. E aí, enquanto eu vou picando as batatas, eu vou dando uma mexida aqui na panela. Ah, e eu coloquei um pouquinho de páprica na costelinha pra dar uma corzinha a mais, sabe? Mas foi só um pouquinho mesmo, pra não tirar o sabor da própria costelinha, né? Só pra dar aquela cor. E o Bielzinho acordou da soneca. Ele tá ali no ninho. Oi, oi. Eu tô aqui quietinho, brincando com as minhas mãozinhas, ouvindo uma música. É, eu coloco a música ali na Alexa. E ele fica aqui bonzinho. A bolinha dele tá aqui também. É. Né? Pega a bola, igual você fez aquele dia no vídeo. Pra todo mundo ver. Ai, mãe, não tô muito afim. Pega. Assim, ó. Ele tá mole, hein? Pega. Não, mãe, não quero. Quero brincar com a minha mão. Dengoso. Que? Isso. Pega. Pega assim, ó, com as duas mãozinhas. Igual você fez aquele dia. Ah. Ixi, vou lá ver minha costelinha. Ó, como eu falei com vocês, azeite, sal, manjericão. Ah, fica bom colocar um pouco de pimenta do reino também. Tinha esquecido de falar. Chacoalhada. Quem teve que trocar de body porque comeu chocolate? Mentira, gente. O papai comeu chocolate e sujou. Como que você sujou, Ben? Foi o que? Beijão. Olha a mãozinha, o dedinho na boquinha. Tira o dedo da boca, seu. Aí teve que trocar o bodyzinho, gente. Trocou o body? Trocou de roupa? Tava tão fofo aquele do dinossauro. Já são 3 da tarde, depois do almoço eu não gravei praticamente mais nada pra vocês, mas é porque eu fiquei aqui focada nas coisas que eu tinha pra fazer. Tive a reunião com a equipe, né, com a minha equipe, a gente foi alinhar algumas coisas em relação ao clube da autoestima, a minha produção de conteúdos. Nesse tempo aí, Bielzinho mamou, dormiu, acordou, enfim. Agora, ele tá aqui comigo, ó, com a mamãe. Eu tô gostando muito de ficar assim na cama, né? Eu coloco ele aqui de um jeito que fica tranquilo, né? Porque agora ele tá se mexendo muito. Então, normalmente eu não deixo mais ele na cama sozinho, né? Impossível. Antes dava, porque nem sabia se mexer. Agora é impossível. Então, geralmente eu deixo ele assim na cama quando eu tô por perto. É, quando eu tô assim, né? Junto e tal. Então, eu tenho gostado de fazer isso. Deixo ele aqui na cama, aí eu pego algum brinquedinho, coloco ele de bruços, né? Pra ele ir firmando a coluninha, fazendo os exercícios dele. E aí eu fico no computador, no celular, organizando o que eu tiver de organizar. Então aqui agora eu vou anotar algumas coisas em relação à reunião, né? Coisas que a gente definiu, algumas tarefas que eu tenho pra fazer a partir daquilo que a gente conversou na reunião. E o Biel vai ficar aqui comigo. Né, amor? É a mamãezinha. Eu vou ficar aqui. Olha. Ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Então, bora lá.
Vamos, mamãe. Vai lá, vou chamar de sol, tá bom? Bom, gente, agora são 10 para 7 da noite. Bielzinho foi dormir e agora eu vou aproveitar esse tempo para produzir alguns conteúdos. Eu vou tentar fazer isso uma vez por semana, sabe? Tirar a parte assim da noite, que é a hora que o Biel tá dormindo, que a gente fica mais tranquilo por aqui, pra tá produzindo algumas coisas, né? Tanto pro Clube da Autoestima, quanto aqui pro canal do YouTube, pro Instagram, enfim, pra tudo que precisar produzir na semana, né? Claro que eu vou produzir também durante o dia, em outros dias, né? Tarde, de manhã, outros dias. Mas assim, é bom ter um dia fixo na semana, à noite, pra eu poder fazer aquilo que às vezes demanda mais tempo, mais trabalho, enfim. É isso. Eu não sei se eu tinha comentado isso já nesse vlog, né? Eu vou fazer isso uma vez por semana. Então hoje é dia de produção por aqui. O que eu tô fazendo é retocar minha make. Eu ia tomar banho, mas eu falei, quer saber? Vou deixar pra tomar meu banho depois que eu terminar tudo. Que aí eu já relaxo, sabe? Pra dormir. Tô aqui retocando minha make de hoje. Eu mostrei pra vocês no começo do vlog, né, a minha make, então, que agora eu estou retocando. Peguei o pó, vou aplicando em todo o rosto, principalmente nas olheiras, pra cobrir o cansaço. Eu tava fazendo a rotina da noite, né, do Biel, colocando ele pra dormir e tal. E eu tava pensando, depois eu queria tentar gravar, tipo, dentro de um vlog, né, essa rotina noturna dele. Não sei se vai dar certo, porque eu fico focada, né, na rotina. Mas, sei lá, talvez o Gabriel me ajuda. Enfim, eu só fico pensando, às vezes, se gravar pode atrapalhar, né, a rotina e tal. Mas vamos ver, acho que ia ser legal, assim, vocês acompanharem um pouco de como que é esse ritual noturno. Que agora eu tô aplicando um pouco mais de blush. Eu postei um Reels. E aí eu falei, né, bronzer e tal, mostrei e falei, tá acabando. Aí alguém comentou assim, tá acabando? Rindo, né, de mim. Tá acabando? Já acabou, amiga. E realmente, tipo, já acabou. Tá só nas beiradinhas mesmo, assim, ó. Tem só um produto na beiradinha. Mas eu continuo usando, acabou ainda não. Tá acabando. Só acaba quando realmente não tiver mais produto aqui. Vou retocar aqui no côncavo. Vou, deixa eu ver. Ah, uma coisa que eu gostei de fazer esses dias foi delineado gatinho. Tô pega o delineador assim, ó, e puxa. Faço só a pontinha mesmo. Colocar sobrancelhas também. Retocando tudo, gente, porque acabou saindo um pouco de tudo. Iluminador. Coisa. Agora, eu tô querendo fazer uma coisa, que é o seguinte, eu vou colocar esse modelador térmico aqui pra esquentar, que eu tô querendo testar, tipo, dar uma revitalizada no cabelo usando o modelador. Eu fiz um pouco de modelador no penteado do casamento da minha irmã e eu gostei bastante. Dá um visual diferente, né? Então, vou tentar fazer aqui hoje pra dar uma carinha diferente nessa revitalização. Vou começar, ó, seguinte, vou ir pegando essas mechinhas assim, então, mais indefinidas, vou tentando fazer esses cachinhos aqui com modelado. Acabou a bateria e a outra bateria ainda não terminou de carregar. Então, tô gravando aqui do celular. Acho que pra vocês nem faz tanta diferença, né? Quando é vlog assim. Ah, uma coisa, eu vou fazer mais bem feito só na frente mesmo. Eu vou gravar, né, e atrás não dá pra ver. Então, não vou perder tanto tempo assim, fazendo no cabelo todo, né, digamos assim, até nas partes de trás. Porque no casamento da minha irmã a gente fez, né, várias mechinhas, incluindo a parte de trás também. Mas aqui agora, como eu só quero dar um jeitinho pra gravar, não vou ficar me preocupando muito com as mechas de trás, não.
Gente, fiz aqui. Não ficou tão bem feito como eu gostaria, mas não posso perder muito tempo aqui, preciso aproveitar, né? Tá vendo? Algumas mechas assim, ó, já não ficaram, né? Eu não consegui fazer muitas mechas, mas tá bom, vai ser mesmo. E é isso, agora eu vou trocar de roupa, organizar ali um cenário, vou começar as gravações por aqui. Bastidores aqui da gravação. Ring light ali, câmera ali, roteiro aqui, água, babá eletrônica, uma fralda do Biel, que sempre fica, gente, a casa sempre tem uma fraldinha, xícara de mais cedo, baguncinhos ali atrás e eu aqui. Já gravei o primeiro conteúdo que eu queria gravar e eu gostei desse cenário. Eu gostei aqui dessa blusa, dessa roupa. Eu acho que eu vou aproveitar pra gravar um vídeo pro meu canal, porque eu tava aqui gravando uma aula, mas eu vou ver se eu gravo algum vídeo pro meu canal também. Eu gostei aqui, ó, ver se eu já aproveito. Então é isso, o Gabriel tá ali na cozinha, ele vai esquentar a janta pra gente e vamos lá. Já jantei, já voltei pra cá, já gravei mais um vídeo. E agora eu vou descarregar o cartão aqui no computador, vou enviar esses vídeos pra minha irmã, pra ela editar o que precisa ser editado, enfim. Vou dar uma organizada aqui no escritório, tomar um banho, colocar meu pijama, né, e fazendo a minha rotina aí da noite. E vou encerrando esse vlog por aqui pra eu conseguir fazer tudo isso, né, porque eu preciso tirar esse cartão de memória da câmera, passar os vídeos pra cá e seguir minha rotina aqui noturna, né. Então é isso, me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar nesse vlog de hoje. Como eu sempre falo, deixem sugestões de vídeos aqui embaixo. E é isso. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!